Olá, nós vamos para o segundo pré-molar superior. O que a gente vai precisar? Bloquinho de cera. Instrumental, né? Um lecron. Estilete. Uma escovinha se for preciso limpar alguma coisa. E uma meia fina. Muito bem. Vamos fazer nossas marcações. A primeira coisa que temos que fazer, lembrando da aula, ver a altura do nosso premolar. O segundo premolar tem uma altura de 7,95, que é praticamente 8. A gente vai fazer numa escala de 1,5, então ele vai ficar com uma altura de 12. Então pegamos nossa régua e marcamos 12. Certo? Marcamos em todas as faces. Como a ideia é fazer o 15, aqui vai ser a nossa vestibular. Vamos ter a distal. Vamos ter a palatina. E vamos ter a mesial. Como eu comecei a cortar o 14 pela vestibular e pela palatina, eu vou fazer o contrário neste. Nós vamos começar aqui delimitando a mesial e a distal. Então, para isso, a gente tem que lembrar a largura, 7,42, certo? 7,42 vai dar aproximadamente 11 alguma coisa. Então, vou separar aqui, ó, tenho 20, certo? Desses 20, tirando 11, sobra 9. Aí eu divido 9 por 2, fico com 1, 2, 3, 4 e meio mais ou menos aqui. E 1, 2, 3, 4 e meio mais ou menos aqui. Então eu consigo fazer uma delimitação exatamente no centro para fazer as minhas faces. Vou dividir em terços, vou no olhômetro mesmo. Aí eu copio da minha grade o meu desenho, certo? Então, na minha cervical, as minhas faces proximais, elas ainda saem dos respectivos terços. Então, eu vou ter uma face proximal saindo daqui e outra face proximal saindo daqui, certo? E elas vão atingir praticamente a metade do terço oclusal. Então, eu vou só desenhar aqui, ó, um V até a metade. Depois, eu me preocupo mais com anatomia e vou fazer aqui o meu desenho, certo? Dessa forma eu tenho um pequeno pentágono, né? Assim como o canino, os premolares também podem ser inscritos no pentágono quando olhando pela face vestibular. Vou demarcar um pouquinho mais aqui para vocês poderem enxergar melhor. E vamos cortar. Então já temos o desenho geométrico, mais ou menos. Não precisa estar uniforme, porque uniformidade a gente vai conseguir depois, quando for mexer em anatomia.
Então agora vamos desenhar a proximal, certo? Seria mais ou menos esse desenho, tá? Então 9,48, se eu não me engano, que eu escrevi aqui. Dei uma forçadinha para aparecer melhor no vídeo, tá? Vai ser praticamente 10. Uma vez e meio vai dar 15, certo? Uma vez que dá 15, aqui eu tenho 20. Na verdade, eu tenho quase 20. Eu tenho que separar o meu quadriculado aqui, ó. 1, 2. 1, 2. Então, tem que caber aqui tudo que eu tenho na distância vestíbulo-palatina. Certo? Se eu for dividir em terços, assim, mais ou menos um terço aqui, um terço aqui, um terço aqui, e outro terço aproximadamente aqui. Certo? Muito bem. E aí eu vou sair da onde? Da minha cervical. Vou inclinar para cá, chegando no começo desse terço, e idem deste lado. Sair da cervical, só que esse lado é mais arredondado. Mas como eu já falei para vocês, vou me preocupar com isso mais para frente. Então, deixa eu delimitar melhor o corte. Aqui vai ficar mais ou menos com esse formato, certo? Vamos cortar. Já temos o formato geométrico. Não está muito bonito, mas agora a gente vai começar com o Lecron a dar os retoques. Assim como no primeiro premolar, o segundo premolar vai ser bem inclinado, tá? Vai ter uma face bem convexa. E nós vamos fazer essa inclinação da mesma forma, começando a desgastar de um lado e do outro, para fazer as duas vertentes das cúspides que eu tenho, da cúspide que eu tenho na face vestibular, tá certo? Então aqui, aquela mesma regra que eu ensinei para os anteriores está valendo. Eu vou desgastar mais a distal do que a mesial. Então eu posso contar no meu desgaste 1, 2, 3, 4, 5 na mesial. Na distal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí eu vou indo, sempre desgastando mais na distal, porque ela vai ser mais inclinada, tá certo? Então vamos trabalhar aqui essa inclinação. Lembrando que meu dente não tem esses ângulos vivos, então eu já posso ir tirando. E uma coisa que o pessoal sempre erra é aqui, ó, deixa o dente reto, ele não é reto, né? Ele é inclinado para cervical, então a gente pode inclinar ele para cervical sem medo, tá? Eu vou deixar para terminar essa inclinação quando eu começar a mexer nas proximais. Agora eu vou só fazer a inclinação da face vestibular. Delimitar um pouco mais a minha bossa. Aproveitar e fazer um corte aqui, porque não está muito uniforme. Que assim a gente consegue enxergar um pouco melhor. Então já temos as cúspides mais ou menos delimitadas, vou começar com a minha palatina.
Então, já comecei a delimitar. Vou para as proximais, certo? As proximais, geralmente, elas são côncavas nessa região. Então, a gente pode deixar elas côncavas, sem medo de ser feliz, tá? Eu estou detectando um problema nesse dente e, proporcionalmente, eu estou achando que eu cortei demais no sentido vestíbulo palatino. Então, possivelmente, para eu arrumar, eu vou ter que diminuir um pouco as dimensões desse dente. Mas vamos tirando aqui e depois a gente corrige isso. Agora vamos para a distal. Estou arrumando aqui o ângulo da borda mesial e da borda distal, tá? Esse dente, ele não é tão largo quanto está aqui, então eu vou ter que diminuir ele um pouquinho mais nesse sentido, mesmo porque a mesial, ela vai ser um pouquinho mais reta, então vamos deixar ela um pouquinho mais reta. A distal tá ok, ela tá mais inclinada e tá menor. Só que o segmento mesial da oclusal ainda está grande em relação ao da distal. Então eu vou cortar um pouquinho mais aqui para ficar um pouquinho maior, certo? Agora eu vou arrumar aqui as bordas por palatina, porque as bordas ainda estão muito anguladas. E aqui tem que ficar côncavo, não podemos esquecer disso. Diferente do primeiro premolar, o segundo premolar vai ter as cúspides praticamente do mesmo tamanho, tanto a vestibular quanto a palatina. Então a gente tem que tomar cuidado para não deixar a palatina mais baixa. Aqui o segmento mesial tá bem grande, depois a gente vai ter que corrigir isso aqui também, né? Pra não ficar tão grande assim. Quando eu começar a fazer minhas cúspides, eu vou corrigir isso. Deixa eu dar uma geral aqui, uma limpada, e vamos continuar com a oclusal. Agora, com menos cera grudada no meu instrumental, no meu dente, eu consigo enxergar um pouco melhor. Então vamos para o corte da oclusal, certo? Então, como a gente vai fazer? A gente vai fazer segmentos, cortando na diagonal, porque a gente tem que fazer sair um oclusal daqui, certo? Então, vamos lá. E vamos tirando o excesso de cera. Então, como a minha distância vestíbulo lingual ficou muito curta, eu estou reduzindo mais na proximal e mais na oclusal para que eu consiga uma proporção melhor do meu dente.
Vou dar uma ajeitada aqui na minha palatina, porque ela tá bem irregular. E a bossa, tá? No terço cervical, certo? Vou jogar ela um pouquinho mais pra cima. Pronto, agora ficou com uma cara melhor. Vamos continuar aqui. Olhando por oclusal, tem uma vista melhor. Só que a minha distal ainda está um pouquinho maior. Vou dar uma corrigida aqui. Ela está bem proporcional, só que ainda não está dividida pelo sulco principal. Vou fazer um sulco principal aqui. E aí eu começo a escultura. Está delimitado o sulco central. Nesse caso aqui ele é bem central também, porque as duas cúspides elas são bem proporcionais. E eu vou ter ainda aqueles sulcos secundários que saem do sulco central. Para cá. Para cá. Para cá. Para cá. Certo? Então mais ou menos essa vai ser a delimitação da minha superfície oclusal. Agora eu tenho que dar uma trabalhada nela ainda, porque eu só risquei, eu não delimitei em profundidade, tá? Então vamos fazer isso, vamos tirar um pouquinho mais aqui da crista marginal. Tirar essa cerinha que tá atrapalhando a gente. Um pouco mais o perfil da minha cúspide. Lembrando que aqui é mesial. A mesial tem que ficar maior do que a distal. Quebrar os ângulos, né? Para não ficar com nenhum ângulo vivo. Muito bem. Vou dar uma polidinha, certo? E eu mostro para vocês o resultado final. Né? Acabei todas as margens, deixei aqui o bloquinho quadradinho para a gente poder enxergar direitinho, né? Aqui. Do dente. E aí o que a gente observa? Temos aqui a mesial, né?
a mesial ela é maior, menos inclinada, a distal é menor, mais inclinada, né, face vestibular. De perfil, nós temos a bossa no terço cervical por vestibular, a bossa mais ou menos no terço médio por palatina, né? Temos a silhueta do dente, onde vocês podem observar que as duas cúspides são muito próximas em altura, né? Deixa eu pegar o outro que eu tinha feito, que é esse daqui. Vocês podem perceber que no primeiro tem uma diferença bem maior, tá? Então, muito bem. Temos elas mais próximas em altura. Aqui, a mesma coisa, certo? A nossa face palatina também, onde eu tenho a mesial maior do que a distal, né? Um pouquinho mais inclinada, e a oclusal, onde eu tenho o sulco principal, as crestas marginais e os sulcos secundários, certo? Então aqui eu fui com bastante cuidado para não ficar sujeirinha de cera, porque senão tampa tudo. Então eu tenho sulco principal, crestas marginais nessa região e os sulcos secundários na cúspide vestibular e na cúspide palatina, certo? Então beleza, pessoal, se vocês curtiram, coloque um like e clique no sininho para receber notificações quando começar os inferiores. E até a próxima.